what's wrong. Something isn't right. Don't feel I belong in the light. Galera, estou indo pro treino de futsal. E é, galera, muito tempo que eu não vou, sabe? Então, será que eu ainda sei chutar uma bola? Estou muito blogueira. Tudo bom? Gente, eu fui pro Círio hoje, lá em Belém, né? Hoje é domingo e é dia do Círio, né? Nossa Senhora de Nazaré. E eu fui, né? Pela primeira vez eu fui. Foi maravilhoso, perfeito. Eu nunca tinha ido, sabe? Sendo que eu nem moro muito longe de Belém. E tipo assim, a minha avó, ela tava rezando, né? De joelho. Aí do nada veio uma mulher e deu um presente pra ela. Aí eu fiquei tão chocada que eu fiquei de boca aberta, assim, Aí eu fiquei assim, essa é uma mulher assim, que a gente não conhece, né? Veio e deu um presente pra ela, falou, olha, eu tenho um presente pra você. Aí deu um presente pra ela, assim, tipo assim, sem nada em troca, tá? Sabe? Aí a vovó, ela me deu, porque era um livro, é um livro religioso, e é... Assim, eu pesquisei sobre ele, né? Do que ele se trata exatamente. Como eu sabia já do que se trata, mas eu queria saber do contexto, assim, do que vai passar nesse livro, né? E ele é assim, lindíssimo. E eu vou abrir agora com vocês pra ver como é que ele é por dentro. Porque eu já tinha acabado de ler um livro, né? Ai, dói, né? Que maneiro, galera. Ai, é tão bom. Ela é muito bonita, essa capa. Muito bonita. Atrás é assim que diz que é, né? Que se trata exatamente. Uau, gente. Olha essa. Ele é bem confortável de ler. Olha esses espaços que tem. Ele é bem confortável. Acho que vai ser bem legal de ler. Pelo que tá escrito, né?
A forma que tá escrita tá bem confortável de ler. Gostei, galera. Amei! Eu vou falar pra vocês o que eu achei desse livro lá no meu Instagram. Se você não me segue no meu Instagram, me siga. Vai estar aí na tela, o arroba dele. E eu vou estar falando lá. Porque eu tô começando a escrever o que passa na minha cabeça. Eu começo a escrever coisas bonitas e é isso. Olha esse livro. Bye!